O andar está pesadão, né? Então, se liga só, ó. A mente faz a luta e a luta faz o poder. O poder faz a guerra e a guerra faz o TV. Na televisão tu vê e no jornal você lê. Polícia falando mesmo que vai acabar com o CV. Já inventaram caveirão, blindado de todo tipo. Na entrada do Antares, viramos de lança-míssil. Governo não tem dinheiro pra ajudar nó do morro, mas ele sempre aparece dentro de um blindado novo. Já lembrei de caveirão, já inventaram até trator. Complexo vai mandar lista de quanto já enguiçou. No Antares já foi 10, na Chatuba mais 18. Sabe com o macarrão, mano, o bagulho é doido. É assim, já que quer caô, se tentar vai se fuder. Mas não adianta entrar, vai entrar na bala o PP. Eu disse, já que quer caô, se tentar vai se fuder. Pode até entrar, vai entrar na bala o PP. A mente faz a luta e a luta faz o poder. O poder faz a guerra e a guerra faz o CV. Na televisão tu vê e no jornal você lê. Polícia falando mesmo que vai acabar com o CV. Já inventaram caveirão, blindado de todo tipo. Na entrada do Antares, viramos de lança-míssil. Governo não tem dinheiro pra ajudar nó do morro, mas ele sempre aparece dentro de um blindado novo. Já lembrei de caveirão, já inventaram até trator. Complexo vai mandar lista de quanto já enguiçou. No Antares já foi 10, na Chatuba mais 18. Sabe com o macarrão, mano, o bagulho é doido. É assim, já que quer caô, se tentar vai se fuder. Mas não adianta entrar, vai entrar na bala o PP. Eu disse, já que quer caô, se tentar vai se fuder. Pode até entrar, vai entrar na bala o PP.